faça o favor de me trazer depressa uma boa média que não seja arrequentada, um pão bem quente com manteiga, verso guardanapo, um copo d'água bem gelada, fecha a porta da direita com muito cuidado. Eu não estou disposto a ficar exposto ao sol, a perguntar ao seu freguês do lado qual foi o resultado do futebol. Se você ficar limpando a mesa, não me levanto nem pago a despesa. Vá pedir ao seu patrão uma caneta, um tinteiro, um envelope, um cartão. Não se esqueça de me dar palitos e um cigarro pra espantar mosquitos. Vá dizer ao charuteiro que me empreste umas revistas, um isqueiro e um cinzeiro. Só me empreste algum dinheiro que eu deixei o meu como bicheiro. Vá dizer ao seu gerente que pendura essa despesa no cabide ali em frente.